sabem muito bem o que aconteceu. Deus enviou seu filho Jesus Cristo, e na cruz por nós ele morreu. No sepultamento o seu corpo logo ali depois permaneceu. Maria Madalena foi até o túmulo e viu o que aconteceu. O sepulcro está vazio, seu corpo desapareceu. Ele ressuscitou. Apareceu. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou. O Senhor. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou. O Senhor. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou.